Depois fui embora. Aê, galera do canal Aquamundo, é um grande prazer e enorme, imensa satisfação de fazer esse vídeo para tirar as dúvidas de alguns criadores que estão iniciando, que me perguntam as dúvidas assim. Eu também pensei, mas essa dúvida aí é besta, Eliseu, para que a gente foi tirar essa dúvida? É besta para mim e para você, que a gente sabe um pouco cria beta, a gente sabe um pouco cria beta, então eu vou dizer que eu sei cria beta o pé da letra, mas um pouquinho que eu sei eu passo para vocês. Então, muita gente está perguntando que qual água eu deveria usar, qual a melhor água. Se eu uso água, a melhor água para mim é água de água mineral, outro diz que é água de poço ou cacimba, outro fala que é água de torneira. Aí você me pergunta, Eliseu, e você acha o que de tudo isso? Galera, a água, melhor água que tem é água da torneira, galera. Uma água que é super tratada já, uma água que não, a bactéria não tem como viver ali, que é tratamento de cloro, tudinho. Ela descansou ela, galera. Você vai botar uma folha de castanhola, top de linha dentro, vai botar também o sal grosso na beteira, galera. E o importante, galera, é você usar ou Midol ou Prime, galera. Tem muito produto aí que trata água, galera, que você pode usar. Não é por marca, não. É o produto que você está usando, acha bom aquele produto, então continue usando, que você vai dar uma qualidade de vida para os seus animais, é, galera. Você vai dar uma qualidade de vida a ele, porque ter peixe bom é ter água boa. Não adianta você ter uma alimentação top e não ter uma água boa para você manter seu peixe com vida. Entendi assim, rapaz, eu compro beta, não sei de morre, é beta. O que acontece isso? Eu quero dizer para vocês que ou é a água ou a alimentação, galera. O peixe vive muito tempo, 2 anos, tem peixe que chega até a viver 3 anos aí, galera. Mas depende do nosso cuidado, é isso mesmo, do meu e o seu cuidado. Então, eu quero dizer para você o seguinte, galera. Trocou sua água de 2 em 2 dias da beteira? Mas eu troco semana por semana. Toda semana, todo sábado eu troco minha água. Isso aí tá totalmente errado, galera. Então eu troco de 2 em 2 dias, ou 3 em 3 dias, você troca sua água, dê uma qualidade melhor de vida aos seus peixes, trocou sua água, bota umas pedrinhas de sal grosso dentro. Ah, Elisa, eu não sabia que podia botar sal. Tem que botar, galera, sal grosso nas suas betas, botar folha de castanhola, sal grossinho ali, em cada 2 litros de água, uma gotinha de Midol. Aquamundo até vende, né? Vende fração aqui. E você pode até adquirir através de carta registrada, galera, também. Não, por Sedex, galera. Por Sedex, carta registrada não pode ir à água. Por Sedex. Quando comprar um peixinho na Aquamundo, bota um condicionador de água aí, Eliseu. A gente bota um condicionador de água. É muito baratinho, galera, e vale a pena. Faz 640 litros, galera, o coisa do Midol. Então, vale a pena você ter aí na sua estufa para tratar os seus peixes beta. Então é isso que eu quero dizer aí, galera. Quero falar sobre a importância da sua água para os seus beta. Troque mesmo, troque a água. Sempre mantenha a sua água limpinha, que você não queria estar vivendo no quarto onde tem fezes, onde tem urina. Você vai sentir mal. Então seus peixes, a mesma coisa, seu peixe vai sentir mal ali dentro, onde ele urina, onde ele defeca. Vai, a água pode estar limpa, galera, mas a qualidade da água tá outra coisa, tá cheio de amônia ali. Tá um jeito que o peixe não aguenta, aí vai adquirir doença e você vai perder seu peixe beta. Então, agradeço aí a todos aí, ó, que tá inscrito no canal. Não esquece, galera, no vídeo anterior tem coisa do sorteio, hein? Aonde você vai divulgar, vai dizer uma frase e você vai pegar o frete e vai levar o casal top de linha, galera. Muita gente diz assim, mas rapaz, eu não compro peixe porque tem um peixe, tem um... E tem o frete. Agora você só vai ter o frete se você ganhar. Então eu agradeço a Deus por tudo, pela minha vida, tua vida. Eu quero dizer só uma coisa a você nesse momento. Seja um Davi da vida. Davi, ele ia para o campo, ele ia pastorar as ovelhas, chegava lá, o leão, o urso atacava as ovelhas, ele ia para cima, tomava, brigava pela ovelha, lutava pela ovelha. O que eu quero dizer com essa palavra?
que Deus sempre vai lutar por você. Deus sempre vai estar te olhando, Deus sempre vai estar te observando, e no momento certo, na hora certa, Ele é o teu escudo, Ele é a tua fortaleza, Ele é socorro bem presente na hora da tua angústia. Como você está assistindo só, Ele diz, eu tô aqui, eu tô com você e não sai de perto de você nem sequer um minuto. Então, fica com Deus, dá o like, galera, divulga esse canal para que a gente chegue a mais... 10 mil inscritos ainda este ano, galera. Este ano, 10 mil inscritos em nome de Jesus. Valeu, galera.